Sei. Que tinha lá? Vou te falar então. Sabe bacon, aquele temperado, tipo douradinho? O douradinho é... Esse aí. É? Eu peguei e pensei. Hã? Eu sei quem ia adorar isso. Eu. Então eu comi. Tá brincando? Não. Não tô brincando. Eu também percebi que tinha um bife lá. Uma carne suculenta. E aí eu comi também. Então voltei pra geladeira. Alguns minutos atrás. E fiz um negócio muito especial. Você vai adorar essa. Eu peguei um frango. E botei queijo em cima. E Cobriu com o quê? cobri com comida de gato. E aí, adivinha? O quê? Eu dei pro gato! Ah!